E aí galerinha, quem fala aqui é o Kotoro, e tô aqui pra fazer um vídeo pra vocês, tudo belezinha? Vamos um jogo de nave aí. Infelizmente não tem PTBR, né? Tem inglês e japonês. Então. Deixa eu ver aqui algumas coisas aqui. Bom, não tem muita coisa. Então vamos lá. Eu tô jogando esse jogo pela primeira vez. Então vamos original modo. O que a gente tem aqui? Temos estilo de tiros, né? Muda alguma coisa? Ah, muda. Cadência de tiro, né? Tá, vou com essa vermelha mesmo. Clássicos de fliperama é foda, né? Ah, isso aqui é a posição. Tiro forte. Especial. Beleza, eu acho que tá ótimo. Tutorial. Bom, jogo de nave não tem muito segredo, galerinha. É desviar dos tiros e bala. Eu tô jogando na manete, tá galerinha? Então. Não é muito recomendado jogar jogo de nave na manete, mas. Como que a gente não tá no fliperama, né? Então. Não tem como, né? Bom que a gente já começou com esses tirambaços, né?
se lembra muito um jogo clássico que eu jogava, chamava Dondonpa. Eu também vou trazer jogos antigos também, futuramente. Alguns jogos aí que eu gravei semana passada aí, tá travando muito, galerinha, porque, como sempre, né, a atualização da Microsoft é essa carniça, né, é essa carniça, é esse sofrimento. A gente atualiza o Windows vai lá e caga tudo novamente. E sinceramente, ultimamente só tá vendo atualização cagada deles. Ui, morri. A gente tem uma barrinha de sangue ali, tá, galerinha? Difícil, hein? Especial, maravilha. Me dando. A gente tem uma barrinha ali em cima ali, ó, de gun ali, ó, que é a barrinha de sangue da gente, tá, galerinha? Se zerar, morreu. Ali me cercou, hein? Ah, se fosse no fliperama, galerinha. Ah, se fosse, ia ser muita ficha, hein? Claro, se fosse na minha época, né? A ficha era 50 centavos. Hoje em dia, não dá, né? Pagar mais de 8 reais pra você pagar uma ficha é insano. Sem noção. Uma coisa também, galerinha, é que à medida que a gente pega especial ali, a gente vai melhorando os tiros, tá?
Eu acredito que a outra nave deve ser também a mesma coisa. Não deve mudar muita coisa, só, acho que só a cor mesmo. Porque esse aqui é um clássico, basicamente remasterizado, né? Remasterizado não, um remaster, né, na verdade. Em HD. Aí. Valeu. Muito obrigado. Eu tenho vida pra gastar. Eu tenho que me preocupar tanto com o tiro da frente, tanto pelo tiro pelas costas, do alto. Olha. Tá difícil, hein? Aqui tá difícil. Mais um tiro eu tomo. É muito difícil jogar na manete, galerinha. Jogo de nave na manete é complicado. E eu tenho que controlar os dois, tá, galerinha? Tanto o tiro da frente. E tanto o meu suporte ali. Beleza. Ah, beleza. Um mecha. Não tem jeito. Olha, como é que eu dizia disso, cara? Como que eu dizia disso? Vamos, nossa última vida. É muito difícil, galerinha, é muito difícil. Isso. Vem pelas costas, isso aí. Aí você quebra, né, meu amigo? Thank you.
A música tá muito boa. Até que se for olhar, os comandos tá respondendo bem, né? Mas... e aquilo, né, galerinha? O que mata a gente... A maioria o que mata a gente nos jogos, galerinha, é a carniça dos lag, né? As carniças... é a carniça dos lag e os FPS que cai, né? Ah, obrigado por jogar. Não. Deixa eu ver o que mais que tem, Julião. Versão. Não, vamos. Uma saideira aqui. No extremo modo aqui. Vou dar um hit aqui. Bom, galerinha, eu acho que é isso aí. Eu acho que deu pra gente pagar o jogo. O jogo é muito massa, muito da hora. E jogo de neve é isso aí. Não são jogos muito longos, né? Mas dá pra curtir muito, bastante. Então é isso aí, espero que vocês tenham gostado ou não. Não deixe de comentar, dá um tapa no like. Se você não é inscrito, se inscreve no canal. E é isso aí, galerinha. Twitter, o Rito Kiri saindo aqui. Valeu, até mais e... sayonara.